Tiki! Isso. Verdade. E a gente vai continuar com... Undertale com... 2. Ih, vai estrupar ela. Ele. É. Tanto faz. Tanto faz nada. Ninguém sabe o gênero de ninguém. Peraí, ela vai estrupar ele, ele vai estrupar ela, ela vai estrupar ela. Não, ela vai estrupar ele. Pronto. Hey! Vai! Ho! Levante esse anime! Tá colocando a mão nela. Me deixa te contar um segredo. Vai devorar! Me deixa te contar um segredo. Cara, animação! Né? Pô, ficou boa, né? Não ficou? Olha os dentes dela. Elogiando. Vai! Mas ficou boa a animação. Ficou boa, pô. Ficou muito maneiro. Certas pessoas... Top 10 melhores animações. Me deixam... De... Lutas de Dragon Ball. Me deixam puta. Vai. Você pensa que... Você pensa que você não pode dizer nada, não é mesmo? É mesmo. Eu não posso dizer exatamente o que você está pensando. Exatamente. Acabou. Eu peguei Suzy comendo... Não, pera. Comendo tá. É como se ele estivesse falando. Ela tava comendo giz. Comendo todo giz. Ué... Calma aí. Ela tá comendo giz. Ela tava comendo giz. Ela tava de parada de escosta. Sim, comendo giz. No corredor? Comendo, ah, é. Porque não tem ninguém. Ela tava comendo negócio, só que eu não sabia que era giz. É, eu falei, ela tava... Obrigado, Cris Mário. Gente. Essa é a última chance que... Só que como o pessoal não fala, ela é tá, a tipo... última chance dela. Agora ela... Agora ela vai finalmente ser expulsa. Vamos lá, Cris. Não haja como se estivesse chocado. Você sabe que é verdade. Todo mundo está esperando por isso. Outra todo spoiler. Mundo peraí, quer calma, isso. Calma, não quero saber. Não, peça. Não. O giz não vai ser a única coisa que ela vai querer comer. Cala a boca. Ela vai comer o armário também. Vai. E o resto. Ou seja, o Pedro. Eu nunca vi, gente, bicho comendo... Giz? Não, no meio do corredor. É. Nem pra esconder no armário, não. Não, no meio do parado do corredor. Assim não, é. Aí mas... é no meio cru, assim, vai. Então, parabéns, Cris. Você me pegou. E eu estou pronta pra isso. Apenas me deixe dizer uma pequena coisa. Vou jogar no seu HD? Não. Porque nós vamos que falou isso no jogo normal. Parece que é uma... Parece que... Parece que você... O vídeo acabou por aqui. No próximo episódio. Parece que... Quê? Não consegui. Não pula, consegui. Pula, pula. Então, Cris, você sabe que eu vou puxar gatilho. Que gatilho. Tá rindo muito. Porque eu não seria... Por que eu seria expulso por alguma carne... Carnificina. Por alguma carnificina. Cris, você não sente? Ela vai comer... Dá zoom, tá na cara ela vai comer, ela vai comer o rosto dela. Calma, creepypasta. Cara, o dente dela cresceu. Apareceu o olho, tá vendo? E sobre perder a sua cara? Por que isso aqui parece muito aquela fusão daquela garota com aquele cachorro de Fullmetal? Garota, aquele cachorro... Já, o fim, tá? Não, é deixa sério. Vídeo, não, deixa o vídeo rolar. Parece. Assim, que bom. Você rolou um cachorro e uma criança misturada. Você nunca viu isso, você nunca viu. É uma das piadas tá mais cruéis do mundo. Você tá, eu sei. Então, parecia muito. Com não. De, não, não, com aquela eu não parte, quero enxergar, não quero enxergar. Já chegou. Eu enxerguei você. Cris, você tem uma tá boa morta, mãe. Tá morta, aquele lagado com boneco. Você, Cris, você tem uma boa mãe. Tem. Seria uma vergonha pra ela enterrar sua criança. Mas já enterrou o primeiro mesmo? Mentira. O primeiro não morreu. Ah, não, pera. O primeiro. Os dois sim. Primeiros. Você pode ser Undertale. Então, é, pô, boa. Caralho. Tá... Então, no total, tem quatro filhos e dois morreram. Quatro filhos, como assim, quatro? Quatro. Uhum. Shara, o Asriel, que morreram. Uhum. O Frisk do primeiro jogo. Sim. E o Chris. Sim, mas tinha uma segunda cama. Provavelmente alguém morreu também. Ai, nesse universo. Morre. Nesse universo também alguém morreu. E é o irmão antes desse aí. Tudo o que dizer? Acho que o universo tá se passando nesse jogo aqui. Tá não tá, não. Tá sim. É que o Undertale 1 é muito bom. E ele morre, não morre? Quem morre? Não. Quem morre, Undertale? Eu também não entendi, não. Vou pular, vou aproveitar. Então, vamos fazer nosso projeto. Agora... Como isso... Quê? Isso, Rodrigo! Eu não, boa! Agora vai fazer o bicho morrer. A Suzy. Isso acontece mesmo? Não! Se você não entendeu agora... Eu não sei, não, ninguém perguntou, não. Suas escolhas não importam, nossa. Pronto, você criou uma relação com ela, agora não vai criar mais, porque ela vai... Vamos lá, devorar. Idiota! Você levou ela não vai... Não vou deixar... O olho dela... Vai, cara! Sobe! O olho dele é azul, tô sobe. Falando. Por que tem que virar pra cá pra falar? Bom, fala você dentro. Consegue andar mais lento ou o quê? Não, eu entendi. Você não é... Você não costuma andar pra isso segurando... Com alguém segurando sua mão, né? Vamos lá.
Idiota, freak. Oh, meu Deus. Tá sincronizado, viu? Nem pra fazer um gosto de regular. Bem, aqui está o armário. Muito mal. Nós só estávamos começando a diversão. Ah! Peraí, tem um armário específico pra pegar giz. Sim. É ali que ela... Lá fica tudo giz. Ali que ela pega pra comer. É o estoque de toda a escola. Ela sabe, né? Estoque de toda a escola toda. É meu armário entupido de giz. Que ela tá comendo. De costas. Ela chega de costas. Ela chega assim, ó. Ah, vai vários gente pro pulmão. Hora da boia! Vários gente pro pulmão dela e ela absorve tudo pra ela. É, eu... Tá realmente escuro aqui, dela. Né? Hora da boia. Oh. A porta, ela cresceu de novo. Ela brilhou. Brilhou ela muito, brilhou. Tá brilhando! Então... O que foi, Cris? Você não vai entrar ou o quê? Ela tá suando, viu? Ela tá com medo. Tá com medo, óbvio. Com medo, velho. Certo. Calma, que não, seta cara, é essa? Para aí, rapidinho. Para aí, nessa parte. Deixa a cara dela aí. Eu quero tirar uma foto. Tem que ligar o flash. E meu flash tá parado. Vou até meter, mas... Tá tirando foto da tela. Bom, não era se você vai ser porque ela tá com uma seta. Eu não quero essa. Se você vai ser um medroso, eu acho que é isso que significa. Eu vou. Meu voz tá falando. Acho que nós dois deveríamos ir ao mesmo tempo. Ou ela foi na frente. É. Tipo, então, e ela comeu todo o giz, tá vendo? Tudo tá ficando preto. Aquilo ali no chão é papel, né? É, higiênico. É, eu banheiro. Ela comeu e cagou aí, tá vendo? Vê? Por que você tá com tanto medo? Não tem nada aqui além de papéis velhos. Vamos achar. É previsível o que vai acontecer, né? Papel higiênico usado. O Sans. Não, não fala, não fala. Mas é previsível. Não fala. A gente quer levar eu um susto. Não vou falar. Não vai ter susto. Aí, meu. Manda achar o negócio de ligar a lâmpada do disjuntor. Você viu que você foi andando de frente? Eu sei, eu fazia isso no DT. Isso é estranho, eu não consigo achar o switch. A porta vai fechar, quer ver? Eu aposto. Eu acho que está lá atrás. Três pontinhos. Dois pontinhos. Tem que falar agora dos pontinhos. Não, ela fica 10 minutos. Ela tá com fome. Ai, acabou da pizza. Acabou já precisa da pizza. Vai. Tipo de um. É um armário bem grande, né? Você pensa que temos chegado. Gigante. Você acha que a gente já teria chegado no fim agora, né? Para com isso, fazer os banhos. Ei, Cris. Eu acho que... Todo mundo te odeia. Eu acho que o armário está quebrado. Não tem nenhuma porta. Tem nada. Bem, porcaria de armário. Vamos, eles trabalhando duro aqui. Se Alphys vier checar... Não tem nada, Rodrigo. Não adianta você traduzir, Rodrigo. Eu não tô entendendo. Ninguém tá entendendo. Vamos nos divertir. Opa. Eu falei que a porta previsível. Falou nada. Ó. Mas que caralho. Traz o giz. Isso não é engraçado. Deixa a gente sair. Deixa a gente. Olha a animação perfeita. Professor, olha a animação professor. Perfeita. Viu? Deu Moonwalker. Moonwalker. O show está... Eu vou cair! Ué. Olha a animação. Calma. Ó. É um PNG diminuindo. Ele tem que falar que a animação é boa pra produzir. É um PNG. Cala a boca, você não faz isso. Será que lá embaixo vai estar vou claro? Vou fazer o Sans caindo junto, você vai ver. Acabou o jogo. Então, gente, acabou, essa foi a nossa acabou, série nunca de mais. Delta Run. Espero que vocês não tenham gostado. Pera aí, continua. Não, continua. Quem acabou mesmo agora? Acabou mesmo? Ela tá sangrando. Tá não, tá azul. Como é que sangue é um jogo infantil. Não acabou não, Rodrigo. Lembrando que no DT1 tem sangue. Cadê a Suzana? Suzy. Cadê a Suzy? Ela separou. Meu joelho não. Eu esqueci disso. Sério, não. Eu vou chutar a cadeira. Ah, meu Deus. Peraí, ela dobrada, vou chutar a cadeira. Que ameaça, não tá nem não, tá só ninguém tá entendendo nada do que tá acontecendo. Em termos como esse, você pode ver... Ai, uma luz piscante. A luz... O que você consegue ver é por um segundo na natureza. Eu não sei. Ah, tem sistema de salva! Meia hora! Deus! A gente não fez nada! Deus, meia hora! Ei, ei. Não, ainda Rodrigo, não deu 10 minutos. Rodrigo tá explorando tudo aqui. Vai logo!
Tô procurando segredos. Não tem segredo nenhum, vai logo. Não deu 10 minutos. Deu. No próximo episódio da Chicks. Pois é. Vamos tentar achar a Suzana. Vou chamar ela de Suzana.